Pessoal de Iporá, ó, passando só para avisar vocês que saiu tudo quentinho da Lide, enroladinho de queijo, olha as rosquinhas de leite ninho, tem rosca húngara também, olha que lindo, gente, o trabalho da Lide é muito espetacular, né? E olha, aqui são os quentes ela envia aqui, tá? E, gente, vocês que são de Goiânia ou qualquer outro lugar do mundo, olha esse enroladinho de salsicha. Ou de qualquer outro lugar do mundo, vocês querem aprender a vender, a fazer isso aqui e vender, né, na sua casa, gente, a Lide dá curso, tá bom? Inclusive, em Goiânia agora tem um presencial. Goiânia agora tem um presencial pra você aprender a fazer isso aqui, ó, desse jeitinho e vender dentro da sua casa igual a Lide vende. Então, eu vou estar deixando aqui, gente, o link para vocês. Ju, eu não moro em Goiânia, não tem como eu fazer presencial. Olha isso, gente. É só você fazer online. Ela dá muita mentoria online. Olha essa massa. Olha que coisa mais perfeita que a Lide faz. E ela ensina milhares de mulheres. Agora já está na sexta turma, se não me engano. Então, você pode participar dessa turma. Ainda, eu acho que ainda tem umas 7 vagas, se ela não preencheu. Mas ainda tinha 7 vagas, tá bom? Pra quem quiser, em Goiânia, curso presencial, aprender a fazer essas delícias. E quem for de Iporá, gente, é só pedir que tá saindo quentinha da Lide agora. Pessoal, prestem atenção. A Black do Costa Atacadão esse ano está a melhor de todos os anos que já teve. Gente, vocês não têm noção, eles estão fazendo negociação direto com a indústria, ou seja, vai ser empresa e indústria direto negociando preços, os melhores preços para você. Então, não deixem de acompanhar todas as redes sociais do Costa, tanto de Brasília quanto de Goiânia, porque lá eles vão comunicar todas as ofertas para vocês. Será dia 24 de novembro e você não pode perder. Se você quer fazer uma compra, espera mais um diazinho, gente, porque dia 24 de novembro, vocês vão ver, vocês vão ficar encantados com as ofertas que o Costa Atacadão está preparando tudo para vocês. Aguardem e acompanhe as redes sociais do Costa para você não perder nada. Meninas, eu abri aqui no site do Mercafé para mostrar para vocês a promoção. Olha aqui, gente, faltam 3 dias, 7 horas e 5 minutos. Então, assim, cada minuto que vai passando, os tempos de promoção vai caindo. Olha, vocês têm Black de máquina. Olha aqui, gente, o preço das máquinas. De 600 e pouco por 349, 749 por 389. A minha é essa aqui, ó. A minha é essa aqui, que tá de 479, e só que a minha, gente, ela é na cor preta, tá? Porque vocês sempre perguntam, a minha é a Touque. Mas essa aqui, ó, essa Passione, ela também é maravilhosa, inclusive lá na casa do meu pai tem uma dela. A minha na cor preta também, Passione. Então, assim, vocês comprando essa, gente, já é, tá maravilhosa. A única diferença é que a minha é meio que digital. Você aperta ali e não tem botão, é no digital, né? Aí aqui agora, ó. E essa é a promoção que eu divulguei pra vocês. Loucos por café, leve 8, pague 4. Vocês clicam aqui, certo? E aí vocês vão ler toda a regulamentação, gente. Por favor, eu peço pra vocês, leem, pra vocês não perderem a promoção, tá? Aí vocês podem escolher a que vocês quiserem. Ó, tem várias opções aqui de cápsula. Olha que lindo, gente. Esse cafezinho brasileiro é surreal de gostoso. Esse aqui, Santa Clara, também é muito bom. Aí tem os gourmet. Esse aqui, gente, que eu amo, que é o Forza. Eu amo esse vibrante, o supremo, o atento. Eu gosto, o pleno, sou viciada no pleno. É, olha esse aqui, eu nunca nem tinha visto, gente. Que legal. Ó, deixa eu mostrar outra coisa que eu gosto pra vocês. Aqui.
Essa cápsula, ela é maravilhosa. É o cappuccino de doce de leite da Havana. Gente, é surreal essa cápsula. Olha, vocês lembram desse aqui, gente? Eu não sabia. A tal da castanha é da Três Corações. Olha que coisa mais legal. Eu não sabia. Eu já até encomendei essa cápsula pra mim, que eu tô doida. Olha essa aqui, gente. Que delícia esse cafezinho com leite aqui. Ó, o que eu amo também é o pingado. Para quem ama aquele pingado, que é aquele cafezinho com leite. O chocolate, para quem compra aquele chocolate, né, que viciou quando eu divulguei. Gente do céu, é a cápsula, é dele. Então, assim, maravilhoso. Esse aqui é no caramelo, para quem gosta de caramelo. E, pessoal, outra coisa maravilhosa é esse latte. Essa cápsula, vocês fazem o leitinho espumoso com ela. Ela é só leite, leite puro. Vocês colocam ela com cafezinho, é o leite puro. Ou vocês podem colocar com chocolate também. Tem o cafezinho tradicional. Então, gente, é inúmeros, olha, os chás. Então, vocês podem escolher. Vale para todas as cápsulas, tá bom? Fiquem à vontade e leem toda a regulamentação que tá aqui. Essa regulamentação, gente, é muito importante para vocês não perderem nada, tá? Então vai no site do Mercafé, vou deixar o link aqui. Ah, deixa eu mostrar aqui os acessórios que muitos de vocês falaram. Ju, aquela xicrinha que você usou no vídeo. Tem essa xicrinha aqui, gente. Olha quanta coisa boa que tem. Eu vou achar ela aqui e vou mostrar para você. Olha essas. Gente, eu não tinha visto essas. Que linda. Nossa, já quero comprar uma pra mim. Que gracinha. Deixa eu achar aqui, gente. Pera aí. É bom que eu vou passando e vocês vão vendo junto comigo as coisas que tem, né? Olha os coadores, que coisa toda. Olha aqui, eu tenho essa chaleira, era linda. Olha essa aqui. Aqui, achei a danada. Olha, ela tá de R$ 39,92. Tá vendo? Olha só, gente, que maravilhosa. E tem, olha que linda. E ela foi a que eu passei no meu vídeo. E tem ela na cor preta também. Vocês viram lá, né? Ó, na cor preta. Agora já sumiu. Enfim, gente, tem tudo aqui de acessórios. Aí vocês podem clicar. Aí aqui, ó, o site é muito fácil. Vocês entrou, cápsulas, máquinas, cafés, acessórios, cappuccinos e oferta. O site, gente, ele é super maravilhoso, super fácil de mexer, tá? Bem em cima. Aí você nem pode voar baixo demais, porque os passarinhos vêm, né? Tá subindo ali, já foi, pelo amor. Mas esse cara é comportadinho, né? Não, eu não quis ir agora de tarde, tava muito quente. Nossa senhora, tava no calor. Eu perdi. Vocês querem depois de jantar ou vocês querem ficar de manhã? Eu falei, não, vamos se encontrar.